consciência. Sabe onde eu vou descer. Preciso subir. Oh, não. Conheço você. Não é heroína. Minha guerra vai desestabilizar o governo. As ovelhas vão precisar de um pastor. E você terá morrido em vão. Eu morrerei mil vezes antes de deixar você vencer! Ah, merda! Quem avisa, amigo, é a ponte! Cala a boca e luta! Vamos acabar com isso! Vai! Você é um verme! Você arruinou tudo! Tudo! A purificação teria sido tão bela! Por que você não morreu? Terminamos aqui. Acha que venceram? Ainda tem muito mais. Como o jovem rei, vocês não conseguiram nada! É como você disse. O progresso exige sacrifício. Fraser, temos que ir. Navadias convencidas! Corre! Saíram dessa. Sabe, eu não entendi nada ainda. É. O Asav? Foi embora junto com o trem. Bom, ele bem que merecia isso. Olhem pra isso. A gente mandou ver. Foi mesmo. Então, qual o futuro de Nadine Ross? Retomar a Shoreline? Dominar o comércio de armas? Cansei da Shoreline. Sério? Sério. Eu pensei em dar mais uma chance pra essa coisa de caçar o tesouro. Conhece algum babaca que precise de uma parceira? Ah, tá. Você não? Ok. Ah, desculpa, só trabalho com profissionais. Então tá. E cadê a presa? Acho que... Ai, meu Deus. Que? Sam. Eu tava só brincando. Tá aqui. Sua cara... Au! Ok. Droga. Era meu último cigarro. Nossa, que beleza. É. E quanto acham que a gente ganha por essa belezinha?
Bom, com certeza o Ministério da Cultura vai pagar muito bem. Né, parceira? Cotovelo. Oh! Vocês são engraçadas. Ministério da Cultura. Ah, meu Deus, era sério.